E aí, tudo tranquilo pessoal? Somtag R. Boa tarde. Deixa eu ver quem mais tá por aqui. Ah, por enquanto estamos em três aqui. Quem mais está por aí? Dá um salve pra gente começar já a bater papo esse sábado infernal. Tá quente pra burro aqui. Quem mais está aí comigo? Vamos ver. Tá aguardando o pessoal chegar, né? É. Pontualidade é, é, é só a minha obrigação. O pessoal tá chegando aos pouquinhos. Enquanto isso, a gente vai papeando, dando os recados, porque esse vídeo também vai lá para a nossa playlist da trilha no YouTube, né? Então. É isso. Enquanto isso eu vou dando uma olhada aqui... Já está tudo certo... Então, ó, tá vendo? Você que está pegando depois a, a gravação aí no YouTube, aparece aqui aos sábados, duas da tarde, na Twitch a gente começa a trabalhar, você participa da conversa, não fica essa espera, essa espera vai fazer um pouco mais de sentido para você também, né? Porque na gravação fica bem chato esse negócio de muito tempo, tal, de espera, tem que ficar pulando vídeo, pulando papo. Aqui não, aqui faz, tudo faz sentido. Salve, ah, está. Tudo tranquilo. Bom, maravilha. Enquanto o pessoal está chegando, a gente vai deixando os recados gravados aqui, né? Para quem vai assistir depois, que esse é essa é a nossa sétima semana da trilha no Linux. A gente está trabalhando aqui diversos tipos de conhecimentos relacionados ao GNU, sistema operacional GNU. Com o Kernel Linux, eh, visando aquelas pessoas que estão começando a descobrir o sistema, que querem descobrir um pouco mais, querem né, conhecer um pouco mais o sistema operacional e todos os conceitos em torno, mas principalmente aquelas pessoas que estão fazendo isso com vistas a uma vaguinha na área no futuro, quem sabe próximo. Né? Então, aquelas pessoas que vão trabalhar com DevOps, TI, de uma forma geral, né, desenvolvimento e enfim, aqui é justamente o esse o foco. Tá? É, eu estava vendo aqui a pergunta do Asta, depois eu falo sobre isso, Asta, mas já tem resposta aqui, tá? Já tem resposta aqui na, na trilha, inclusive no nosso site, mas enfim, esse trabalho já acontece, como eu estava falando, há sete semanas, hoje é a sétima semana e nós descobrimos diversos assuntos, eu vou passar aqui para o Overlay para vocês terem uma noção do que já aconteceu por aqui, né? e a intenção não é fazer curso de shell isso aqui não é para ser um curso de shell mas a gente fala muito de shell a gente vai falar sobre ferramentas interessantíssimas também que você usa através da linha de comando e tudo isso para enriquecer a sua experiência de ambientação mas também de aprofundamento no sistema operacional GNU ok é, esse trabalho como, como sempre, né? só é possível com o apoio da comunidade, que através das nossas várias formas de apoio contribui para que a gente continue fazendo o que a gente faz por aqui. Né? Não só esse trabalho, mas tantos outros que a gente faz no canal DebXP já há mais de quatro anos, e agora ao vivo também pela Twitch. Tá? Então, as formas de apoio, aqui o pessoal da Twitch tem o. A gente tem o comandinho, né? Só Teclar exclamação Apoio, né? No chat que aparece todos os links. Não, nós temos o Pix, né? Que embaixo tem o, o endereço do Pix. Se você quiser e puder contribuir, né? Com um cafezinho para o seu bom e velho professor. <laughs> é, mas também temos o apoia que é o que é o, aquela forma de contribuição mensal. Temos também as camisetas lá na nossa lojinha, né? Lojinha DevNul na Reserva Inc. E temos também o meu livrinho aqui sobre Shell à venda, que aliás o pessoal estava me perguntando recentemente, né? Pô, o Link não está funcionando, né? Enfim. É, é, isso porque eu mudei de servidor, mas ainda não refiz o conteúdo do meu site lá no BlauAraújo.com. É, eu já tenho os, os livros à disposição para fazer download e eu não sei se eu tenho um comando para isso. Vamos ver. Vamos ver aqui: livro. Não, não tenho. Eu ia criar um comando para isso, não, mas não criei. Mas é muito fácil: BlauAraújo.com downloads eu vou, vou pegar aqui o link rapidinho para passar para o pessoal vamos ver se dessa vez vai copiar direito se não, aqui ó você pode baixar gratuitamente em pdf aqui ó em pdf e em epub tá então ó, se quiser contribuir com a gente comprando o livro show de bola o link está na descrição do vídeo se você tiver no youtube tá aí nos links que eu coloquei no chat para o pessoal da, que está aqui na Twitch, tá? Agora, se você... Deixa eu só colar aqui para o chat também saber que link é esse, pegar fácil o link, né? Agora, se você... Se você está assistindo aí pelo YouTube, tá tudo na descrição do vídeo, ok? É, enfim, se você quiser baixar gratuitamente, não tem condições de comprar um livro, né? É, não está interessado na compra do livro, tem aí gratuitamente em ePub... Tem PDF e, é claro, mais um bom motivo para você considerar mandar aquele pix maroto, né? <laughs> para ajudar a continuidade da produção desse tipo de material livre e gratuito para todas e todas, ok? É, é isso, pessoal. Vamos ver se chegou mais alguém. Tarde, está muito quente esse sábado. Eu até entendo, eu mesmo. Não, já temos bastante gente aqui, né? Gente suficiente para a gente começar a conversa dessa semana, que é sobre como dá para ver aqui em cima, né? É sobre programas e processos, tá? Beleza. Deixa eu só fechar essa aba do PDF. E aí, quem que chegou, dá um toque aí no chat, pessoal. Não fica calado não. A ideia de fazer aqui essa transmissão ao vivo é a gente poder interagir, tá? Então, por favor, vamos vamos perder a vergonha. Ah, oba! beleza. Olha o Manque aí. A Oba. Primeira vez no chat. Obrigado aí pela presença, Manque. Então, ó. Hoje a gente vai falar sobre programas e processos. Na verdade, esse papo é, foi inspirado numa pergunta. É claro, estava na nossa programação falar sobre isso. E essa semana teve uma pergunta, não, não me lembro se foi se foi é, numa foi numa e de um outro curso se eu não me engano, é, eu acho que veio de uma issue, mas enfim é, era sobre o que eu tinha falado na trilha aqui no A pessoa colocou em outro local, não tem problema. É, mas a pergunta era sobre uma afirmação que eu fiz na semana passada, né? É, porque eu já dei uma pincelada sobre processos e eu falei que processo, pessoal, não é aquilo que você costuma ouvir por aí, não, que é, é processo, é um programa em execução. Isso pode ser em, em verdade em certos contextos, mas no contexto que a gente está falando e no contexto de aprendizado, quando a gente não deve se satisfazer com aquelas explicações superficiais, né? Tiradas não se sabe de onde, é, processo é uma estrutura de dados associada à execução de um programa. E hoje a gente vai, vai entender exatamente o que isso significa, porque era inclusive a dúvida da pessoa na semana passada. Fala NVI Master, NVI ou NVL. Não sei que letra é essa porque não dá para enxergar. <laughs> tá certo? Então, essa esse é o tema de hoje. É, é, antes da gente começar, inclusive, eu acho que é importante eu dizer que tem uma motivação para a gente falar sobre programas e processos. É, na semana passada, o assunto foi, eu vou até mostrar aqui para vocês, para quem perdeu, né? É, foram os arquivos de inicialização do bash. Veja, a gente está enrolando aqui umas três semanas, contando hoje, para falar sobre apelidos, sobre variáveis, as tais variáveis exportadas, que o pessoal chama de variáveis de ambiente. É, a, a gente está para falar sobre funções. É, isso é uma coisa que, para entender de verdade, é preciso dar alguns passos atrás ou então remover algumas camadas de abstração, justamente para ver por que, que a gente faz isso, por que, que funciona, por, por que, que a gente usa isso em arquivos de início, qual o efeito disso depois no uso do shell. Tá? E como que isso é importante, por exemplo, para executar qualquer outra coisa a partir do shell. Por isso é importante mesmo. A gente só vai entender se a gente, a gente der uma olhadinha um pouco abaixo das abstrações aquele com que a gente está acostumado. Que, que é a pena. Não, qual é o comando? Escreve aí superficialmente qual é o comando. Né? A gente tem que tirar um pouquinho essas camadas de facilidade, de descomplicação para ganhar uma perspectiva do problema muito mais ampla e, evidentemente, isso vai se traduzir em mais facilidade para a gente mais adiante. Veja, esse é um trabalho para pessoas que estão iniciantes, mas não é um trabalho superficial, não é uma coisa de receita de bolo, por exemplo, né? A gente está aqui para entender como as coisas funcionam, por quê? principalmente a gente está focando em você que está querendo uma, se profissionalizar na área de TI de algum modo, ok? Então é por isso que a gente precisa dar, uh, uh, dar uma aprofundada. Ah, vim Nelvin, Master, um dos melhores nicks da Twitch, <laughs> agora que eu entendi, Master boa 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 é essa é, é o astigmatismo, cara eu não consigo diferenciar o l minúsculo do i minúsculo então é, é eu acho até que do i maiúsculo com essa fonte aqui tá? é bem complicado para mim tá bom deixa eu ver aqui como é que estamos e maravilha turma agora a turma tá cheia aqui bem-vindas e bem-vindos tá é, pessoal, então vamos lá é, essa é a justificativa para a gente hoje dar uma olhadinha sobre o que é o programa e o que é processo né? porque não são a mesma coisa se eu falo que um programa um processo é um programa em execução então por que eu não chamo direto de programa porque não é programa em execução é, quando um programa é executado um processo tem início tem alguma relação com o programa, tem tem alguma coisa a ver com o que está no arquivo do programa tem tudo a ver mas uma coisa uma coisa outra coisa outra coisa então eu já vou perguntar para vocês eu sei que vocês ficam tímidos né com esse calor está todo mundo aí com leseira, que nem eu eu estava cochilando aqui eu estava deitado na cadeira de boca aberta e roncando pouco antes de começar <laughs> pouco antes do horário da gente começar mas enfim eu vou deixar a pergunta, o que, que é um programa para vocês e o que, que é um processo? O processo vocês já tentaram me responder semana passada e eu dei mais ou menos aqui o que a gente vai falar hoje. Mas o que, que é o um programa no fim das contas? Né? O que, que será um programa? E aí, algum palpite de, de uma definição para um programa? O que, que é um programa? Vamos dar lá, palpites. Palpites são muito importantes. Se eu não der a chance de vocês também exercitarem aí a, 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 a forma de se expressar, de explicar as coisas, né? Porque aquela coisa também deu só despejando o conteúdo e ninguém aproveita nada, né? Mais um motivo para você estar tá aqui ao vivo, para a gente poder discutir essas coisas juntos. Mas vamos lá. Ninguém tem um palpite sobre o que é um programa? Bom, ninguém se manifestou, então vamos em frente, né? Ah, tem aí. Um programa é um aglomerado de processos e estruturas em execução para gerar um resultado. É uma forma de ver um conjunto de instruções... Com o objetivo de resolver um problema... Show... Está bem mais perto do que... É, é, eu acho que são complementares... Né? Se eu entender o que... O, o, deixa eu mostrar... Né? Eu, eu tirei aqui a, o chat sem querer... Desculpa pessoal... É, o, o Monk respondeu aqui... Ó, né? Que um programa é um aglomerado... De processos e estruturas... Em execução para gerar um resultado... E o NVI Massa... É um conjunto de instruções com o objetivo de resolver um problema. Eu acho que as duas se completam, mas eu só preciso confirmar contigo, que se por processo você quer dizer é, um procedimento, um processamento, não processo no sentido que a gente está falando aqui, que é outra coisa que confunde a galera é, quando ouve esses termos pela primeira vez. Acha que processo tem a, tem a ver com aquela coisa da culinária, né? De você pegar um alimento, um, um, um ingrediente, processar aquele ingrediente e depois juntar tudo né, é, no prato final. Umiproce é, um processamento, não um processo, está certo. Então faz todo sentido mesmo o que você disse e se complementa com a resposta do Anivim. É, só que a ideia. Então eu vou colocar de novo em foco o conteúdo. A ideia, gente, é que um programa é exatamente o que o pessoal está dizendo aí. O nome programa vem de você programar, de você antecipar várias etapas para realizar um determinado, uma determinada tarefa. Né? É, mas, quando a gente está falando de computação, programa já, segue, já tem uma outra conotação. Tá? Quando a gente está falando de sistemas computacionais, um programa é exatamente aquele arquivo que contém essas instruções e certos dados que são utilizados para realizar algum tipo de processamento, para executar alguma tarefa, tá? É, este arquivo, quando a gente está falando de sistemas computacionais, esse arquivo ele contém justamente Uh, essas instruções e esses dados. É isso que tem ali nesse arquivo naquele arquivo que a gente chama de um programa, Ok Só que não é exatamente é, tudo escrito bonitinho de uma forma que a gente lê tá? que a gente pode ler facilmente. Até existe essa forma, de da gente se referir a arquivos de programa, como por exemplo quando a gente está falando de um script escrito na linguagem do shell, a gente está falando de um programa que foi escrito numa linguagem muito parecida com o que a gente usa para se expressar, mas com certas convenções e aquilo é um programa. Porém, não é bem isso também. <laughs> também não é bem por aí. Tá? É, a ideia do a ideia de quando a gente está falando de sistemas computacionais, o programa, na verdade, é mais parecido com isso que eu vou mostrar. Acho que eu vou até pegar uns exemplos lá do, do nosso curso de Assembly. Quer ver? Ó? É, deixa eu ir lá para o diretório do curso. Ó. Ou então do, do, do LOST que a gente está fazendo aqui as quintas. Acho que é até mais interessante porque é menorzinho. Tá? Seguinte LOST. TMP. Eu acho que é aqui. Esse diretório. Tá? Deixa eu ver. É isso mesmo. Eu vou pegar um programa. Tá? Mas um programa que, por exemplo, não é executado no GNU. Não esse programa. É um programa, mas ele não é executável no GNU, aqui no sistema operacional que vocês... O pessoal chama de GNU Linux, ou apenas Linux, ou também não seria executável no Windows, no Mac. Não seria executado em nenhum sistema operacional, mas é um programa. E eu vou mostrar, é, é, exibindo para vocês, o que tem nesse arquivo. Olha só, o nome do arquivo é boot.bin. Bin vem de binário, tá? Então, ó, boot.bin. Quem está fazendo o nosso, está trabalhando aí com a gente nesse sistema operacional do zero às quintas, está manjando do que eu estou falando aqui. Olha o que tem nesse arquivo. Olha aqui, ó. Ou oh, caramba. Deixa eu vou reduzir o tamanho da fonte. Aqui, agora ficou perfeito para exibir. Aqui eu tenho todo o conteúdo desse arquivo. Como vocês podem observar, aqui nessas colunas centrais, né, nós temos apenas números. Isso é o arquivo de um programa. Um arquivo que, nesse caso, não é um executável no sistema, isso aqui seria executado no momento em que o computador é ligado. Tá certo, é, que, é, que é um, um programa feito para trabalhar como é, um programa de setor de boot, um, um master boot record ainda não está completo, é apenas parte dele, mas já é, já faz alguma coisa né mas veja que é apenas números, uma sequência enorme de números que vai daqui de cima até aqui embaixo. O que esses números querem dizer? E eu ainda digo mais, é, é, é claro que a gente pode dividir esse número, isso aqui, em vários números. Por exemplo, eu posso falar aqui, ó, é B3C, é 904D, é, ou, ou isso tudo aqui, seja lá o que for, porque aliás tem, né? Isso tudo, então, é 9, é, é 3, aqui, ó, isso tudo aqui, Tá? É, eu posso dividir em várias partes, assim como vocês estão me vendo, fazer. Mas, do ponto de vista do, do, do arquivo, vendo o arquivo, o que esse arquivo contém é um número gigantesco. Isso tudo é um número só. O arquivo fechado é um número só. Quem está entendendo, quem não está entendendo isso que eu estou dizendo? Eu já temos aqui bastante gente, eu quero saber. Como assim que é um número só? Não tem ninguém com dúvida nisso, eu estou explicando bem, vocês estão entendendo onde eu quero chegar. Como é que está aí para vocês? Cadê a participação de vocês? Repara, então, ó, tô, enquanto o pessoal está acordando, né? Repara. Eu acho que o público do YouTube veio para cá para a Twitch, finalmente. <laughs> que o pessoal do YouTube é assim. <laughs> A gente fala e, e, e o pessoal está lá longe. Mas beleza, ó, isso é um número só. Esse número está escrito inclusive com letrinhas aqui, porque é uma forma da gente escrever números. A, a gente está acostumado a ver números escritos em base decimal, né? aqueles números que têm os algarismos de 0 a 9, mas essa não é a única forma de escrever números. Nós podemos escrever na base 16, ou seja, números escritos na base hexadecimal. Que é o nosso caso. Aí nós temos os dígitos que vão de 0 até 9, depois de 9 entra A, B, C, D, E e F. Né? Nós temos 16 símbolos para representar os números. Então é o que a gente está vendo aqui. Mas poderia ser também números na base 2, ou seja, números binários, né? escritos em binário, que nesse caso bi, porque tem apenas dois símbolos, 0 e 1. Um. É, na verdade, esse arquivo é um monte de zeros e uns. Esse número que eu estou mostrando é um conjunto de zeros e uns. Formando exatamente o que está representado aqui. Né? Formando exatamente o que está representado aqui nessa. É, na forma de, de hexadecimal. Só que, é, eu, por exemplo, a letra E, né? o dígito E. Né? seria 1, um, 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 é, desculpe, 1, 1, 1, Então, ocuparia quatro caracteres para mostrar aqui na tela. Né? É, é mais fácil usar em hexa, né? porque fica mais curtinho. O, já tem uma pergunta aqui né, do Paulo, perguntando, não entendeu por que é um número só. Porque é um número só, de fato, começa aqui o um número e termina aqui. Agora... É, em relação à funcionalidade como o computador vai, lê, vai interpretar esses números que aí é o computador mesmo que vai interpretar esses números é, é, aí ele vai, vai encontrar que não é B significa ó, eu tenho que fazer a coisa tal né, com o dado tal entendeu e assim por diante agora é um número só tanto que uma das coisas que o pessoal fala em relação é, a patentes de software, é, eu já ouvi isso e faz para mim faz sentido, porque você não pode patentear números. né Patentear um binário seria patentear um número. Né? E, e, e isso até onde se sabe não é possível, não é permitido. Né? Até onde eu sei não é permitido. Então, a, a, a ideia é que você tem um número. Se você escrever este número enorme, de algum modo, em um outro arquivo qualquer, de uma outra forma qualquer, digitando byte por bit por bit, você está escrevendo um número e esse número é executável. Entendeu? Desde que, evidentemente, seu sistema tenha permissão, é, dê para você permissão para executar esse arquivo. É um número só. Isso aqui é um número só. Ele é grandão, mas é um número só. É, não sei se conseguiu ficar mais claro, Paulo. Dá um retorno aí para mim, tá? Então, é, é, isso é um programa. Do ponto de vista computacional de sistemas computacionais, um programa é um grande número. Tudo aqui é um grande número. Um programa é um arquivo contendo dados e instruções na forma binária, né, que porque essa é a forma que o computador entende as coisas que você quer fazer. Tá? É, esse tipo de escrita de um programa é o que a gente chama de linguagem de máquina ou código de máquina. Tá? O código da máquina é exatamente o número. Agora, é, esse programa não foi criado a partir de escrita direta desses números. Ele, eu utilizei uma outra linguagem para escrever isso. É, como eu não lembro bem qual é, mas eu imagino qual seja, eu vou abrir o arquivo que eu utilizei para escrever o código que foi depois transformado nesses números. Eu acho que é o loader asm. Não, ele é compilado para binário, tá? É, o André, todo esse arquivo, eu já expliquei isso aqui agora. Esse arquivo ele contém dados binários. Originalmente são zeros e uns, esse grande número um monte de zero e um. O que está no HD ali é uma sequência de zeros e uns. Isso aqui foi uma conversão que este programa XXD fez para mim, que não por acaso se chama é, hexadump, ou seja, despejo em hexadecimal, hexdump, né? é, esse programa traduziu, né, ou, ou, ou converteu a base binária para base hexadecimal. Ok? Então, é... Como fazer para colaborar? É exclamação apoio aí no chat. Ó, exclamação apoio. Tá aí, ó. As formas de apoiar o trabalho. Obrigado aí pela, pelo interesse, o papi. Mas vamos lá. Vamos ver como eu criei esse programa. Ó, eu criei por acaso usando uma linguagem que se chama assembly, tá? Assembly, não é assembler. E vamos entender o que é isso aqui. e Vai responder até a tua pergunta, é, André. Esse aqui é o programa, é, é o código fonte do programa. Eu tô louco para espirrar. Peraí, deixa eu só tirar a câmera para não Ai caramba, tava louco para espirrar! <laughs> é, tô mudo, não, deixa eu ver, tô mudo, não, tá tudo certo. Porque às vezes eu aperto o botão ali sem querer, nessas de espirrar. Vamos voltar pro overlay. Olha aqui, ó, gente, valeu, Paulo. <laughs> Quem sabe espirra ao vivo. Boa tarde, uh, uh, Nameless. Salve, Dani. Daniel. Olha aí, ó. Esse é o programa. E, e, aliás, eu vou, vou mudar a forma de falar para entrar no contexto que a gente está falando agora. Esse aqui é o código que eu escrevi para ser transformado naquele arquivo de programa. Tá? Essa linguagem se chama assembly, como eu ia dizendo, assembly, tá? é, com y no final, ou com y no final. É, assembler, assembler, com r no final, é outra coisa, tá? Mas enfim, olha aqui, ó. É, não é mais aquele monte de, de, de números como a gente viu lá, como a saída do xdump, né? E é, aqui eu tenho algumas, algumas instruções, olha aqui as instruções, né, escritas de uma forma que tá, não é para qualquer um ler, né, a gente tem que conhecer essa linguagem, mas de qualquer forma é, eu já tenho aqui alguma possibilidade de me expressar. Uma forma que eu consigo entender melhor, memorizar melhor o que eu, é, é, a forma de dizer o que eu quero, sem contar necessariamente com a memorização de um monte de número. Né? Então, essa é uma linguagem que a gente chama até de linguagem de baixo nível. Por que, que ela é uma linguagem de baixo nível se já é possível entender humanamente o que eu quero que o computador faça? por uma razão simples. Linguagem de alto nível e de baixo nível tem a ver com a complexidade da forma que eu me expresso e não com a proximidade da linguagem humana da forma que eu me expresso. Né? Já vou falar sobre isso, André. É, entendeu? Olha só. Então essa é uma linguagem de baixo nível. Porque se eu quiser, por exemplo, vou dar um, um exemplo aqui, ó. Por exemplo aqui, ó. Clear screen. Eu escrevi isso. Isso aqui é apenas um rótulo, tá? Serve para identificar um ponto no código, tá? Isso nem aparece lá no binário. Isso aqui é mais para mim. E é também para o programa que vai transformar o meu código em binário. Mas, enfim, Clear Screen é uma ação que eu quero realizar. Se eu pegar, por exemplo, para fazer isso no Shell, eu vou escrever apenas Clear e o Shell né, vai limpar a tela do terminal para mim. Aqui eu tenho que dar passo a passo o passo a passo de como o computador deverá. Produzir o efeito de uma tela limpa, de uma tela sem nada escrito nela. Esse é o ponto das linguagens de baixo nível e linguagens de alto nível. Outro exemplo, ó. Quero imprimir uma mensagem. Eu tô aqui. Isso aqui é um comentário, tá? É para imprimir uma mensagem. Olha o tanto de coisa que eu tive que fazer para imprimir uma mensagem. Eu defini um dado aqui, outro dado ali. Aí eu chamei ao call uma uma outra parte do código que está com esse rótulo aqui, ó, print str, que está aqui embaixo, que teve que fazer tudo isso para imprimir caractere por caractere da mensagem que eu quero que seja impressa, que por acaso, é, aqui nesse... Aqui ó, tá aqui embaixo, achei. Meio cegueta, está aqui. Ó, essa mensagem aqui, essa sequência de caracteres, e ela é impressa um por um. Isso é o que a gente chama de programação em baixo nível ou linguagem de baixo nível. Se eu tivesse que fazer algo semelhante em C, vamos fazer aqui né, um exemplo numa outra linguagem que hoje em dia está sendo chamada de linguagem de médio nível. Né, mas para mim já é uma linguagem de alto nível é, que tem ainda a possibilidade de você que conversa bem também com linguagem de baixo nível. Tá? mas enfim, eu vou mostrar isso por exemplo numa linguagem de, uma outra linguagem de programação que é a linguagem C. Então eu, só vou, eu vou criar aqui um nome qualquer, vou chamar de main.c, tanto faz, né? E é, eu vou escrever isso em C. Tá? Eu nem nem se eu esquecer de alguma coisa aqui, pessoal, é, eu estou aqui fazendo as coisas apressadamente, ó, eu tenho que fazer assim, né? Aí vem aqui int main, oh. aí eu vou colocar printf, posso colocar, posso direto, né? É loading, loading. OS pronto a ah, barra n né aí return zero isso aqui já não é a mesma coisa que o outro programa faz tá gente aqui eu tô eu tô falando que eu faria para escrever uma mensagem tá se eu tiver que se eu tiver que escrever uma mensagem eu posso até fazer aqui ó vou para ser mais é, mais claro ó hello world tá eu quero imprimir o famoso Hello World, ou como eu gosto de fazer no, nas nossas aulas, né? É o Salve Simpatia. Né? Quero imprimir essa mensagem. Olha que fácil. Isso aqui, é, é, eu matei uma série de instruções e dei uma instrução só que já resolve o meu problema. É claro que parte de como isso deve ser feito está aqui. Nessa biblioteca que eu fiz referência, eu fiz inclusão tá. Agora eu quero uma, um exemplo de mais de uma abstração mais alta ainda. Ah, uma abstração mais alta ainda a gente pode fazer assim: ó, por exemplo, né? Salve.sh, porque eu posso escrever no shell isso, né? É, eu quero escrever a mensagem no shell, então, beleza, né? só vou colocar aqui que eu quero que esse meu script seja executado com o shell bash por exemplo ou o sh tanto faz qualquer outro shell e aí eu só vou fazer isso ó echo salve simpatia né colocar aqui como vou colocar colocar entre aspas né não preciso mas eu quero e vou pronto este é um outro programa que vai escrever "Salve simpatia" no meu computador, no meu terminal. O primeiro não, primeiro como eu expliquei para vocês, ele não é executável no sistema operacional, mas a tarefa de imprimir uma mensagem aqui a gente está vendo a diferença entre Uh, o, o, que é, o que é possível fazer com uma linguagem de alto nível aqui a gente já está numa linguagem de alto nível né é, outra aqui é de alto nível para esse desse, nesse, dessa forma de uso e tal é, mas o pessoal chama de médio nível e essa daqui é uma linguagem de baixo nível tá? a parte só de imprimir isso aqui que eu quero dizer só esse trechinho aqui né que é a única coisa que, que, eu, que eu faço aqui, além de ligar, de iniciar o computador, né, é, é exatamente essa, é, imprimir uma mensagem. Limpar a tela e imprimir uma mensagem. E, esse é o ponto. Então, o que, que define uma linguagem de alto, médio ou baixo nível? É, a, é a, a proximidade da linguagem humana? Não. É claro que isso dá uma pista, mas nós temos linguagens de alto nível que são dificílimas de você ler. Por exemplo, a linguagem Pearl. Né? Perl é cheia de, de caracteres ali, é enigmático. O próprio Shell às vezes é enigmático, aberto, é esotérico. Né? A forma de expressão humana está bem distante disso tudo, mas ainda assim é alto nível, porque alto e baixo nível numa linguagem tem a ver com a a abstração dessas pequenas complexidades que a gente está vendo aqui. Está claro isso para vocês? Esse ponto é importante porque... deixa eu, eu, eu não lembro se foi aqui, foi. Eu vou fechar isso sem, sem salvar, tá? Vou fechar sem salvar, descartar tudo. Tá? Porque é, a outra forma de fazer programas... Deixa eu limpar e... Oh, sem querer, povo. Essa aqui, ó. A outra forma seria eu escrever byte a byte o que eu quero que seja escrito, o que eu quero que o programa o programa faça. Esse é o ponto aqui do nosso papo sobre o que é um programa. Valeu, então, meu, memeuzinho, muito bem-vindo machado opa novo por aqui você tem curso temos vários lá no YouTube tá no YouTube nossos cursos são todos livres e gratuitos a menos que você queira sobre Shell especificamente né algo sobre Shell você pode me contratar para aulas particulares também é só entrar em contato no, no privado deu para entender André essa ideia então isso é um programa mas existe alguma diferença entre este binário que a gente está vendo como hexadecimal, mas é um binário, e o binário gerado, por exemplo, numa por linguagem C, é que, que eu fiz o um exemplo aqui agora, e o meu script em Shell tem alguma diferença entre essas duas formas de trabalhar com programas? Esses dois arquivos de programas? Tem, aliás eu fiz uma besteira aqui, deixa eu só desfazer primeiro, tá? Tem, tem uma diferença. Porque o programa que eu escrevi, o, lo o loading ASM, né? O programa em assembly e o programa em C, é, eu precisei transformar aquele meu código nisso daqui. O processo completo, né? para você fazer essa transformação, é o que a gente chama de compilar. No caso do Assembly, não preciso necessariamente fazer compilação, porque a compilação significa também você reunir peças que não estão ali no seu código. Tá? É, quando a gente escreve em Assembly, por exemplo, esse programa, ele não precisa ser compilado, ele só precisa ser montado. O programa que faz a montagem se chama. Assembler. Deixa eu limpar aqui para escrever lá no alto ó, e aumentar a fonte, até né? É o programa que faz essa montagem: é um assemblador, um montador, ou em inglês assembler. Então é o montador. Tá? Ele vai fazer a montagem desse binário. Então, o meu código escrito de uma forma que eu, ser humano, consigo entender, né? embora seja uma linguagem de baixo nível, é, o, é quem faz essa transformação é um montador. É, em alguns casos, no caso de desenvolvimento, mesmo em linguagem assembly, assembly é a linguagem. Mesmo na linguagem Assembly, eventualmente, a gente, além de montar esse código na forma de um binário, a gente ainda precisa fazer ligações do código com outros componentes que o sistema operacional vai precisar na hora de executar este programa. E aí é o que entra um outro tipo de programa que vai fazer esse trabalho né, de ligar as coisas que seria justamente o que a gente chama de linker ou né traduzindo é né, o ligador Ok o ligador vai pegar o código geral montado pelo assemblador vai juntar mais algumas coisas e esse código vai poder ser... Executado pelo meu sistema, se eu tiver permissão de execução, aquele papo todo, mas isso aí já é no nível do próprio sistema operacional. É, pelo menos esses dois, esses dois passos têm que ser executados, esses dois processamentos do meu código original precisam ser executados para que a gente diga que houve uma. Compilação. Então, uma compilação, na verdade, tem várias etapas. É né? tradução, montagem, ligação, base, são, é o básico. Né? O assembler, o montador, ele basicamente faz uma tradução para código de máquina, junta com, é, junta com alguns... Elementos que vão ajudar o ligador a fazer o trabalho dele, por isso que aí vai gerar uma coisa que a gente chama de objeto, né? isso entrando em mais detalhe, mas o que é importante é esses dois aqui, esses dois estágios são os mínimos, tá? Para a gente dizer que houve uma compilação. É, no caso aqui, eu gerei esse arquivo. É, é, esse arquivo aqui, o o, o boot.bin, né? Fazendo apenas uma montagem, não há ligação nenhuma. Eu vou mudar para outro diretório, porque tem alguns exemplos prontos. Né? É, a Assembly. Isso. Vamos pegar aqui 01, um salve, o um salve simpatia. Olha aqui, ó. É, vocês vão observar que aqui eu tenho um código até tão pequeno quanto aquele outro. Vamos, vamos só ver o código. né Batcat é um programa. Igual o cat, só que ele deixa tudo coloridinho, para vocês vai ficar mais fácil de ver. Vou pegar o código fonte, ó, salve.asm, nome que eu dei para o meu arquivo do código fonte, tá? Então, ó, você vê que não tem grandes coisas, não tem nada, quase aqui é basicamente, eu estou pedindo para imprimir salve simpatia, né, como vocês sabem que eu gosto de fazer e o processo de impressão aqui inclusive é delegado em parte ao sistema operacional porque esse é um programa para rodar no sistema operacional, né? E vocês vão observar que eu estou aqui apenas passando certos dados onde que está o texto, né? Qual é o tamanho desse texto e executando aqui uma outra instrução que é para chamar lá do sistema operacional a complexidade toda de imprimir alguma coisa no terminal, tá? Beleza. É, é, um, é minúsculo, né? Pô, deve ser até menor do que aquele outro que eu mostrei agora há pouco, que tem 512 bytes. Só que não, né? Só que não. Olha o tamanho dele. 9.3K. Porque o ligador vai juntar. Na, é, se eu fizer um binário aqui, você vai ficar elas por elas, vai ficar bem pequeno, tá? mas esse binário não seria executável para que ele seja executável eu preciso de mais coisas nesse arquivo final né é que, que enfim do que a gente tem ali então eu vou fazer assim ó xxD do, do salve e como eu vou precisar rolar vou passar por pipe para o less, né pra a gente poder rolar então ó olha aqui ó, e, e já tem uma dica do que está acontecendo nesse monte de coisa. Fica de olho aqui do lado direito, onde vai aparecer o Salve Simpatia, que é a mensagem que eu escrevi. Ó, vai, vai rolar a beça, porque é bem grande. Dá para gente procurar. Ó, mas apareceu. Olha aqui, ó, Salve Simpatia. Inclusive é o que esses números aqui são exatamente correspondentes a essas, essa, esses caracteres, né? É, mas olha quanta coisa tem aqui mais, ó, tem informação do NASM, tem o nome do arquivo, aí repete aqui embaixo numa outra sessão desse binário, continua sendo um número, um número de, de que tem nove ponto é, mil é, bytes, um byte são 8 bits, então multiplica esse 9.3 por oito, que aí você vai ter o tamanho de fato desse número em binário, né? Então, esse é um número enorme que corresponde ao arquivo é, do executável, mas no sistema operacional eu preciso ter coisas que são, que vão além do, do conteúdo do programa propriamente dito. E essa parte aqui, né, e, e depois esse, até esse monte de zero que aparece aqui, tudo isso faz parte do que a gente chama de cabeçalho. Aqui, ó. Aqui eu sei que meu programa está começando. Ele vai começar aqui, ó. Exatamente aqui. Tá? Vai começar exatamente nesse ponto. É, o que tem para cima é o que a gente chama de cabeçalho. No caso do GNU Linux, ou você pode falar Linux... A porque afinal de contas trata-se de um formato do Linux, né? É, do kernel é o formato ELF, é, executar, é, é, formato de executável e linkável, tá? É, é daí que vem essa sigla ELF, tá? Então, é, para o pro meu programa ser executável, além da parte binária que corresponde ao código que eu escrevi, né? Aqui a partir do, do endereço do, do arquivo ó do byte 1000, né? Eu tenho o meu código. Mais para frente, olha que tem um espação aqui ainda, é bem mais para frente no 2000, aqui ó. Tem os dados que eu escrevi. Eles estavam pertinhos no código fonte. Lembra? Tinha ali a mensagem, né, mais alguns outros dados e a, logo em seguida vinham as instruções e porque de para imprimir. Mas aqui não, estão separados. Eles estão separados no meu arquivo em sessões Então eu tenho um cabeçalho, tem uma seção onde tem o um código e aqui eu tenho uma seção que contém dados. Essa palavra seção não foi escolhida por mera expressão na língua portuguesa. Eu estou falando de algo que está convencionado e que deve existir as sessões de um código e detalhe eu não escrevi primeiro esses dados aqui né do dois zeros do, do byte 2000 cadê ele byte 2000 ó eu não comecei escrevendo isso aqui lá no meu código fonte vamos abrir de novo né mas depois eu eu, eu abro de novo para vocês vocês relembrarem ó eu, eu escrevi primeiro isso né, e depois é que eu vim com as instruções do meu código. A ordem lá no meu código nem tanto, nem é tão importante. Aqui está aqui o código já traduzido para a linguagem de máquina, né, para o código de máquina. É, é, o importante aqui é o seguinte: cada coisa do programa vai numa seção específica, é uma convenção. O sistema operacional espera que essas coisas sejam separadas até no arquivo, porque na hora de colocar isso na memória, para que esse programa seja executável, cada sessão dessas vá para uma sessão correspondente, num determinado espaço de memória, né, numa estrutura de dados que a gente chama de processo. Processos não são programas em execuções, em execução. Isso é, está convencionado. Tem que ter o cabeçalho, esse, aí vai, vai ter uma série de informações nesse cabeçalho, que é, quais são, é onde estão a, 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 os, as sessões e que endereço aqui do arquivo, né, endereço aqui significa onde está o byte. Né, né, a gente identifica pela numeração, é uma numeração. Aqui, por acaso, a numeração também está... Em hexadecimal, né? É, isso não faz parte do arquivo. Isso aqui foi o programa que localizou esses bytes e deu ali um índice para a gente achar e poder, né? É, como eu fiz aqui agora. Isso aqui corresponde a mil bytes, 4K bytes, tá? Então, esse 1.0.0.0 são 4000 bytes e enfim. <coughs> Uh, e aqui no, no byte 4000 que encontro o meu código. Isso aqui é uma seção do meu programa, do binário do meu programa. Quando isso é passado para a memória, inclusive há uma troca de nomes. Aqui no programa a gente chama de seção, né, quando a gente está escrevendo, a gente tá escreve até seção, mas lá no, na memória, né, quando a gente está se referindo à memória, a gente já chama essa parte onde encontra esse dado aqui, essa, esse número, né, esse código a gente vai chamar de segmento tá então é uma sessão mas também é um segmento quando é carregado na memória tá dando para entender isso vocês estão fazendo a ligação dos pontos a partir do que eu estou dizendo que eu sei que quem tá muito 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 no início vai ter dificuldades então a gente está aqui para tirar dúvida mesmo não tem não se acanhe né eu vou só fazer um negócio, eu vou ter que reduzir o tamanho da fonte, né? Desculpa aí, para poder mostrar mais coisas na tela. né? Então, só para a gente poder comparar. É... Como é que é mesmo o nome? Ah. Salve, né? Aqui, ó. Olha aqui que estava escrito, ó. Section, section. Tá vendo? olha os dados aqui ó salve simpatia e aqui um outro dado que é um dado que não vai aparecer no nosso código diretamente né? vai aparecer aqui é... quantas letras quantas letras tem aqui em salvo quantos caracteres eu estou escrevendo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tá 17 é, em decimal é 11 um, um, se eu não me engano é, deve ser 11 um, um, em, em, em headecimal vamos ver se é isso mesmo é, não não é, é não é um, um é 10 é, um, é ff 15. O oh, F é 15, 1, um 0 é 16, 1, um, 1 um é 17. Então, isso tem que estar tá aqui em algum lugar, ó. Tem que estar tá aqui em algum lugar. 0, 0, 0, 1, tá. Ah, tá aqui, ó. Zero, zero, ó. O 1 um aqui é 0, 0, 0, 1. Aqui, ó. É isso tudo aqui. Aí, eu tenho outro 1, um, aqui, ó. Tá ele aqui. Aí eu vou ter o endereço da mensagem que é aqui: tá com 17 caracteres e ó, 11. Um, um. O tamanho, então, isso aqui nem aparece ali embaixo em dados, ele vai aparecer quando for usado, né? E ele foi usado aqui e só no setor aqui do outro lado, né? No setor do, né? do, no, do, do meu arquivo que começa no byte 2000, ou seja. 2 é, vezes 4K, 2 né? vezes 4.096. Cadê? Aparece logo o 2.000. O pessoal está com pressa. Apareceu a margarida. aqui. Ó. Aí é que vai aparecer o salvo e simpatia. Aqui, ó. É essa parte aqui. Esses 17 bytes. Terminando em quem? Ó? Terminando em A0. Cadê o A0? Aqui, ó. terminando em A0. 16 mais 1, 17. Está tudo aqui agora no arquivo setor oh, sessão desculpe a gente chama de sessão no código que a gente escreveu passou para esse monte de número quando é carregado na memória isso é carregado em segmentos específicos aí vem o segmento do código segmento de dados seg e vários outros segmentos que a gente vai ver né? Eu não vou parar por aqui não mas eu só quero ver como é que está a reação de vocês em relação a isso tudo que eu estou mostrando. Porque eu sei que para muita gente isso é novidade, né? Dá para afirmar que um processo contém o programa e os metadados nesse Não, eu prefiro que vocês utilizem essa, express, essa forma de dizer... É, porque ela, ela, é, ela é precisa quanto ao que acontece. Tá? Não precisa você tentar se aproximar com ideias quando você já tem uma forma precisa de dizer o que está acontecendo. É uma estrutura de dados. É uma estrutura de dados que contém, está associada ao programa, recebe elementos que vêm do programa, mas é muito mais do que isso e não são metadados. Não são metadados, são dados ou não são. Tá? Não são metadados. Deu para entender o meu? Um programa pode ter vários processos, estruturas de dados, é, é, se ele pudesse ser executado é, várias vezes, ter várias instâncias de execução, por isso que eu não gosto também dessa coisa que diz a instância de um programa em execução. Mas um programa pode ser executado em vários processos diferentes. Eu tenho, por exemplo, dois, dois, é, duas execuções do Shell aqui na frente de vocês, só aqui, né, fora as que estão escondidas. Aqui, ó, eu tenho outras janelas com outras sessões do Shell, né, com outros processos do Shell. E tudo isso começou porque o Shell é um programa como outro qualquer. Ele tem uma finalidade específica no sistema operacional, né, de atender uma necessidade do utilizador, aproveitar e tomar um remedinho aqui, que já tocou o alarme, mas é, ele cumpre com uma função especial no sistema operacional, mas ele é um programa como outro qualquer. E eu estou aqui, ó, quatro instâncias aí você pode dizer instância do shell cada uma dessas instâncias é, é está associada a um processo totalmente diferente um do outro inclusive até para os processos conversarem entre si né é, é, existe exigem assim, alguns protocolos para isso né temos temos algumas formalidades a, a poder enfim uma das formas de comunicação entre processos é o pipe por exemplo um programa pode ter vários processos. Está respondido, o oh André? Deixa eu só tomar meu remédio aqui. Eu vou colocar de novo em, em janela. Enquanto vocês me respondem, se está tudo de boa. <coughs> Oh, valeu então. Bom, vamos seguir aqui, ó. Entenderam essa ideia? Tá, então isso aqui Tá claro. Do lado esquerdo nós temos, ó, aqui, aqui não tem muito esquerda e direita. Aqui ó, do lado esquerdo nós temos o, o, a, uma visualização do binário do arquivo e aqui eu tenho o código-fonte que gerou, né? Que depois do processo de compilação, vamos dizer assim, simplificando, gerou este binário. Tá certo? Que a gente está vendo em exa, mas ele é um arquivo binário. Beleza? Então, a primeira coisa para a gente entender processo é entender que processo é diferente de programa e que isso aqui, o arquivo binário executável, é um programa. Mas eu tava, eu comecei falando sobre essa coisa aqui de mostrar como é que é o executável do meu salve simpatia. Né, do meu programa, salve, é, e como ele era diferente, enfim, que daria para fazer em, em C também, né, e, e resultaria num binário também, e o meu script em shell que fala salve também na tela do, do computador, porque no final das contas o que esse programa faz é, vou executar, ele imprime salve simpatia. Mas eu poderia ter criado aqui um script, vou fazer rapidamente, tá? É, é, eu preciso, eu posso fazer um script, é, vou fazer. É que eu não tenho convicção ainda disso. Senão eu faria em qualquer outra linguagem aí. Mas, enfim, não vou perder tempo com isso não. É o salve.sh. Tá? E aqui eu vou fazer, olha aqui a abstração, né? ó, salve simpatia simpatia né totalmente abstraído com uma linha eu resolvi o mesmo problema sair aí eu vou eu tenho ali o arquivo, ó, salve sh, tá vendo e eu vou executar como é que eu executo esse cara agora como é que eu executo esse, esse outro programa, esse outro código-fonte de um programa? Eu preciso compilar esse programa? A diferença está aí. Não, é, nem preciso, nem posso, né? Não há como eu compilar isso, porque eu, quem vai executar esse código-fonte que eu escrevi, não é eu, não é o próprio arquivo. Eu vou ter que carregar um outro programa na memória, né? Fazer a, a iniciar um processo de um outro programa, que este sim vai interpretar o meu código, vai pegar o meu código basicamente como uma fonte extra de dados. Né, e vai interpretar. Então eu posso fazer isso aqui, ó. Bash, salve.sh. Veja que eu estou invocando, não é o Salve SH, mas o programa Bash. E o programa Bash vai ler esse conteúdo deste arquivo e vai interpretar. E vai imprimir o salve SH. Vocês, evidentemente, que estão começando agora, devem estar com Pensando também, é, sei lá, em fazer alguma coisa em programação no, no, no lado do servidor com uma linguagem como PHP. Eu acho que eu tenho PHP aqui, então ó, vou fazer uma cópia do vou fazer uma cópia do salve SH né, é, com o nome de salve.php, ok? Aí eu vou editar o salve.php Só preciso mudar uma coisinha aqui, né? É, duas coisinhas, porque aí no PHP eu vou precisar disso aqui entre aspas para colocar duplas, para botar a quebra de linha ali dentro e eu preciso do ponto e vírgula, porque é parecido com a linguagem C. Né? Então isso aqui deve resolver, deve fazer a mesma coisa. Ó é uma, uma linguagem de alto nível também, né? é outra linguagem interpretada. Se eu escrever isso aqui, mandar o shell interpretar, vamos ver o que, é que vai acontecer? Está ó. Ó, feito. né? Aí eu vou mandar interpretar com o bash, ó, bash, salve PHP. Você vê que nem interpretou essa quebra de linha, mas é até coincidentemente, os dois têm uma instrução lá com o nome de echo. Né? Então é mais ou menos, é muito parecida com o que eu fiz no, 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 no salve SH, né? no script em Shell. É, mas vamos executar isso com o PHP. Cadê o alt ponto? Olha lá. Aí ainda deu, ó, ele ainda deu errado aqui. Eu esqueci de alguma coisa. Ah, existem certas convenções no PHP. E, e faltou aqui uma, uma, um detalhezinho, né? É, faltou isso aqui, porque se não tiver isso, o PHP não vai saber que o que está aqui embaixo, daqui para frente, é, é um, um código em PHP. Então, mesmo que eu use o interpretador, eu preciso dizer onde começa, porque o PHP ele existe para ser trabalhado junto com HTML né? da, da, das páginas de internet, então ele vai misturar. Então, você pode, é, enfim, aí você tem que dizer pelo menos onde começa a parte do PHP. Tá? Por isso que isso foi o que faltou. Agora vamos executar, ó. Salve simpatia. Tá? Mesmo efeito. Quem foi executado? Foi o meu código? Não. Foi o PHP. Que usou o meu código como parte da, dos dados que deverão ser processados. Vocês viram que essa é a diferença... Entre um programa, então, que é compilado e um que não é compilado. Seja como for, quem é executado, o processo que é iniciado, não foi o, aqui no caso do, do Shell, né? não foi o salve SH. No caso do PHP, não foi o salve PHP, quem foi executado foi o programa interpretador Bash o programa interpretador php e então essa é uma outra diferença são duas formas básicas que a gente tem de programas né de de, de, é, de arquivos de cor que correspondem a programas se tem expor aquelas desculpe de linguagens né? eu acho que é mais mais interessante falar em termos de linguagem é, nós temos a linguagens que o, o seu código precisa ser compilado para ser executado e aquela que o programa não precisa porque quem será executado será o interpretador, o seu código será interpretado. E é isso que o pessoal chama de linguagens compiladas e linguagem, linguagens interpretadas. Tá certo? Quem já sabia disso levanta, quem não sabia disso levanta a mão, quem mesmo depois desse papo todo ainda não está entendendo nada levanta a mão. Vamos lá, manifestem-se. Tem que cantar para você para baixar a pergunta. <laughs> não é cantar para subir. Você sabia de algo, mas agora esclareceu bem mais. Pô, legal. É alguma coisa. Já é uma boa. Felipe não sabia, mas, mas abriu assim alguma é, também o. o mas, mas abriu assim alguma compreensão melhor de como as coisas funcionam ou gerou mais dúvidas para você? Felipe? Responde aí enquanto eu grito aqui pedindo um café. Pronto, deu, deu para me ouvir gritando aqui por café? <laughs> Manda o um refil, meus amor É, apesar de um script ser interpretado o programa no caso PHP é um processo que não olha é, vamos ajustar bem essa linguagem viu André é, o André deixa eu só colocar aqui rapidamente para vocês lerem tá para acompanhar direitinho apesar de ser um script ser interpretado o programa no caso PHP é um processo que está e execu executando é não é apesar e não é um, um, um processo que está executado. O, o processo é iniciado sempre que você pede para algo ser executado. E pedir para executar num sistema operacional como o Unix, o GNU, que são sistemas, inclusive, que podem é, criar abrir vários processos simultâneos, iniciar vários processos simultâneos. Se, a, a, o, o executar significa você criar um processo para que algo, né, associado àquilo que você quer executar. Isso é importante falar dessa forma para que você pense dessa forma. Tá? Porque outra forma de pensar, além de causar mais confusão, vai te levar ao senso comum. Né, de que processo é programa em execução, porque basicamente é basicamente o que está dizendo, tá? É, você está dizendo na sua forma de se expressar. Então, eu vou insistir nisso. Processos são estruturas de dados relacionadas com programas, com a execução de programas. Um, executar um programa significa iniciar um processo para ele, para que ele, né? É, e, e o que tem mais nessa estrutura de dados a, a gente vai ver agora, tá? Mas já fica isso. Então, é, eu entendendo um pouquinho melhor a sua pergunta, vou tentar dar uma, dar uma outra. É, aproveitar a sua pergunta. Vamos dizer assim: que apesar de um script, não, porque ele é um script, é, esse script está escrito na linguagem PHP. Quem é para você executar esse, esse seu código, né? O que você escreveu, você precisa, na verdade, é executar o programa PHP. Executar o programa PHP é o é, quando você está falando de PHP, você está falando de programa. Quando você está falando de bash, você está falando de um programa. Então, você executa o bash para executar um script, você executa o PHP para executar. O script você executa o Python para executar o script é sempre assim o Lua por exemplo tá então quem é executado o interpretador ficou mais claro agora ou ainda está confuso André aguardando aí o retorno do pessoal. Porque aí eu vou, eu fiz um diagrama bem simplesão, tá no nosso no nosso site, tá? Ou oh, é aqui, viu? Ainda vou É exatamente, André. O André reescreveu, -re não vou abrir o chat agora, mas olha só, foi mais ou menos o que ele disse, é bem mais ou menos mesmo. Mas um script interpretado depende de um programa compilado. Exatamente. Depende de, aí você não precisa nem dizer que é o programa compilado. Depende de um binário que vai aí sim executar o seu. vai interpretar e executar o, seu, o conteúdo do seu script. Tá? O, a gente nem fala assim: ah, o programa compilado. É o binário executável. Ele vai precisar de alguém que seja um binário para poder executar. É, quando a gente pega a, a, a computação, como era feita lá nos, no, nos anos 50, 60 e 70, isso acaba ficando até mais claro. É, eu posso até abrir aqui, ó. fica até mais claro. Vamos fazer umas pesquisas no DuckDuckGo, para ver se a gente acha umas imagens bacanas. Porque o que é o programa... Vixe, será que vai dar problema logo agora? Porque o que é o programa... Vamos pesquisar aqui, ó. Eu vou pegar... É, como é que é o nome de, dessa, desse negócio? É... Oh meu Deus, como é que é? Fita perfurada. Não é isso não, mas deve dar, deve dar para a gente achar. Estão vendo essas fitas aqui? Não é essa fita perfurada? Porque eu tudo hoje é que em inglês eu tava... me fugiu é, o termo em inglês. É... Oh meu Deus! É tem um cartão também, né? cartão perfurado esse tipo de cartão aqui é mais antigo até do que eu ia mostrar é que no Unix é mais isso aqui ó isso aqui é, isso daqui não é um cartão isso é uma fita contínua de papel deixa eu abrir a imagem aqui tá isso aqui é uma fita contínua de papel tá é, é, isso aqui é lido. Lembra aqueles terminais, a teleimpressora, que é usado como terminais que eu mostrei há algum tempo? Né? Tem um cantinho para a fita perfurada. Isso aqui é a direção onde entra a fita, né? onde ela vai ser perfurada, ou então então como ela vai ser lida. Enfim, isso é nos anos para os anos 70, final de 60 e início de 70, isso é um arquivo. Arquivo é isso. É um código que está aqui, no caso é um código perfurado, não é bem uma numeração binária, mas é isso. Para que isso seja executado, é, eu preciso de um outro equipamento é, chamado... é que não é Ribbon, não, eu, eu, é, é, eu não sei se é strip, mas enfim. É, é, Vamos ver se dá, isso aqui vai dar resultado. Não é nada disso. Vamos pegar aqui um PDP-11. Que nessas fotos costuma ter. Isso aqui é um computador dos anos 70, um, um bem parecido com o que foi usado para fazer o Unix mas o que eu quero é um periférico dele, um que mostre para gente um periférico muito comum, né, que era importante no caso aqui, é, só achar uma foto certa, eu não preparei isso, não, não tinha intenção, deixa eu ver se aqui, esse, não, não mostra, esse aqui não mostra, esse aqui uh, também não. Essas fotos são meio modernosas. Aqui é mais ou menos, mas é com... esse aqui já é fita. Não é bem essa fita que eu tô falando também não. O pessoal está falando de Commodore e tal. Uh, mas eu acho que esse aqui deve ter, que eu não tive... não olhei de perto. Também não tem. Ai meu pai. Vou pegar o PDP 7, que talvez tenha. O PDP 7 é mais antigo, então com certeza vai... A, as fotos devem incluir um negócio que eu tô falando. Tá aqui, é, é bem. Está bem difícil de ver. Está bem difícil de ver... É, exatamente. Esse conjunto aqui, enorme, que eu estou passando a, a lupa, isso aqui é o chamado de o chamado loader ou carregador é, a fita que eu mostrei essa fita perfurada né punch card mas é punch ribbon punch, eu não lembro mais como é que é essa fita lá é compridona é colocada de um lado provavelmente do lado de cá Passa por um dispositivo óptico que faz a leitura né, e depois é depositado do outro lado. tá? Isso é o que a gente chama de loader, carregador. Toda vez que o camarada queria executar um programa, né, ele vinha, colocava a fita aqui, a, a, a fita era lida e colocada onde? Do, do computador? Na memória. Então, o que o conteúdo daquela, daquele programa era colocado na memória. É, evidentemente, com os sistemas muito rudimentares, essa memória era, qua era quase que, que uma partezinha lá da memória reservada para essa finalidade não tinha muitas estruturas de dados não. Com o Unix ainda existiam esses carregadores, mas é, ao carregar um, um arquivo de, de um programa, né, essa fita, o que acontecia é que esse conteúdo ia para uma... Região especial de memória já preparada, uma forma de uma estrutura, da qual o conteúdo do programa era apenas uma parte. Que parte? E aí entra esse desenho aqui que eu fiz para vocês. Tá? Nós temos o arquivo do, pro do programa e eu tenho o carregador que vai jogar isso numa estrutura de dados lá na memória. Essa estrutura, no final das contas, é o que a gente chama de processo. Essa estrutura está na memória, mas ela representa para o programa que ali, vamos dizer assim, do ponto de vista do processo, é como se fosse toda a memória do computador. Tudo está ali naquele espacinho de memória do processo. E é por isso que isso também é chamado de memória virtual, né? porque é uma representação no processo do que seria toda a memória disponível no sistema. Então para o pro processo a, a única memória que existe é exatamente essa região da de uma memória real chamada memória virtual. Tá? Olha só os dados do meu programa. Lembro, salvo e simpatia o código do meu programa que é aquelas instruções que estavam depois isso vem para uma região específica do meu processo depois disso eu tenho uma área dedicada que a gente chama de hip né eu tenho essa área dedicada por que que foi rolou em vez de Ah, eu esqueço que eu estou no eu estou no timex aqui ó tem essa área de hip que é, que é destinada para o meu programa, por exemplo, é, pegar uma outra parte de memória, né? essa área aqui, né? uma, dentro de um limite máximo, vai pegar ali, vai criar um novo espaço para processar alguma coisa e depois esse, essa, essa, esse espaço gerado vai ser removido. tá? Depois do processamento feito, esse espaço é desfeito, né? É, ou seja, eu vou alocar um espaço dentro da área de memória do processo e depois eu vou desalocar esse espaço. É, isso aqui é, é tudo dentro dessa áreazinha aqui. Tá? Fala Sandman. Pois é, então. É, além disso, tem uma outra área que também trabalha com dados né, dinamicamente com os dados, que é chamado de pilha né, que não tem só o que o meu programa está usando de, da memória disponível ali no processo, não é, a pilha, essa outra área de memória contém até informações importantes para o meu pro, próprio programa né, ser executado. Por exemplo, quando eu vejo que você faz lá LS aqui ó, se eu faço ls traço L, por exemplo, esse traço L é um dos argumentos que eu estou passando para o meu programa. Esse traço L vai para o processo. Ele vai para o processo justamente aqui na pilha do processo, numa área né, que a gente chama de... Porque, por ser na forma de uma, de uma, de uma, de uma sequência, vetor é a palavra, tá? de um vetor de strings, ou seja, uma sequência de strings ali com um separador entre um e outro, né? é, a gente chama isso de vetor de argumentos. É o famoso argv. Que vocês encontram em outras linguagens, né? E até no Shell também, mas é mais difícil a gente se referir a isso dessa forma. Então, são os parâmetros do Shell ou então os argumentos que você está passando para o seu programa. É o vetor de argumentos. Você quer ver outra coisa que vai ali para pilha? É isso daqui, ó. Né? Quando eu exporto, eu mostrei isso semana passada, né? Eu posso exportar aqui ó, LCO é uma variável que eu, com o valor que eu estou exportando, então eu estou atribuindo o valor C ao, a variável LCO, mas isso só terá efeito para o processo que vai estar associado à execução do programa LS. LS é um programa, não é um comando interno do Shell. Então esse processo do LS vai utilizar essa variável e somente essa variável. Por exemplo, o que eu estou fazendo aqui é fazendo com que o LS mande tudo em ASCII em inglês, né? E eu vou colocar aqui version para vocês verem o efeito. Está tudo em inglês agora, né? Se eu não colocar essa, não exportar para este processo a variável ali como eu fiz antes, fica tudo em português, está vendo? Então, esse, essa variável foi exportada para o processo. O nome da região aqui da memória, onde isso, da pilha, inclusive, porque é na pilha, onde esses, essas diversas variáveis exportadas é, é, são disponibilizadas para o processo é uma região chamada de environment ambiente. Tá? Por isso que existe essa confusão, principalmente em português. O inglês é ambíguo mesmo, mas para eles tudo é ambíguo. Não sei como é que esse povo se entende. Aqui a gente pode ser claro. E, uh, com, e uma coisa que eu brigo sempre é falar: não fala que é variável de ambiente, porque isso é, você está se referindo a qual? Porque toda variável que você cria em determinado momento Estar no ambiente de execução do seu programa. Então, é ambiente, é do ambiente. Aqui a gente está falando especificamente de variáveis que são exportadas para o vetor ambiente. Né? E isso tá aqui na pilha. Então, esses dados são passados para o processo. Isso vai além do que está no programa. Dizer que um processo é um programa e execução é ignorar tudo isso aqui inclusive uma região que o, o programa né, não vai ter acesso mas vai utilizar o, o kernel o sistema operacional vai utilizar para agilizar as coisas que você precisa fazer no seu programa né que é uma área dedicada para o kernel você não para o pro programa o a memória termina aqui mas tem mais coisa para agilizar principalmente o que a gente chama de chamadas de sistema tá para não precisar ficar... Acessando o disco toda hora para ter essas coisas. Tá? Então, isso é um processo. E como vocês podem ver, é uma estrutura fixa de dados. Todo o processo vai seguir, evidentemente, é muito mais complexo do que eu mostrei aqui, mas isso aqui representa bem né? todo o processo vai ter essa mesma estrutura de dados. Não, mas o meu código é dado também? Sim, eu não mostrei lá no começo que tudo no final vira número. Então, código é dado, é o dado que a CPU precisa para saber o que ela vai executar. Ah, e o, o, a mensagem que eu digitei é dado, é um valor que tem que ser impresso, por exemplo, é, uma, é um valor numérico que precisa ser impresso, que isso vai ser traduzido em caracteres. Entendeu? Então, código e dados lá no nível do computador é tudo dado. tá? Tudo é dado. São dois tipos de dados. Isso está no resumo daqui que a gente está. Que eu estou fazendo, que eu, tô fazendo, né? que eu já, já coloquei no ar para vocês. Inclusive, dessa parte eu falo isso aqui, ó, quer ver? É, tudo é número, né? no fim das contas e nós temos dois tipos de números duas categorias os números que correspondem ao que a gente quer que seja feito ou seja as instruções o código o text, como é chamado o segmento dessa, da memória para isso né? e os números que correspondem às informações que serão processadas ou vão participar desse processamento é o que a gente chama de dados, né? Mas instruções e dados são essencialmente lá no fundo a mesma coisa. Tá dando para entender? Estou puxando muito de vocês, Estou pedindo demais. <laughs> Como é que tá aí para vocês, gente? Aí gente já está acabando, é, eu acho que é uma dose cavalar de novidade mas eu só quero realmente que vocês façam essa distinção, porque tudo isso é importante demais. Veja, para entender o, o que eu, quando eu digo para vocês que é a sessão do script, é a sessão do shell no terminal, é o shell sendo executado em um script, tem a ver com isso. Quando eu falo que você vai iniciar um novo processo, você vai iniciar um, você vai ter um subshell, vai ter um shell. É, o subshell, você vai ter um fork. Tudo começa aqui, na criação de processo. Oh, reparou, nesse horário sempre vem a ambulância? Não pode ser que tenha alguém passando mal todo dia no mesmo horário, né? Que a gente está aqui às três e meia da tarde, de todo sábado. Não é possível. Né? Então você vê que é barulho pelo barulho. beleza Felipe chegou é, quem chegou tarde que foi você né não foi o Sandman. chegou tarde aí mas está pegando a pegando jeito é pode ser né hora da hora, hora de sair né Hora de largar é então tudo tem tudo que a gente faz é processo tudo que a gente executa vai, vai, vai desembocar no início de um processo a menos que seja algo interno do shell e é, eu posso até mostrar uma coisa aqui por exemplo vocês entenderem bem o que eu quero dizer eu estou aqui no terminal modo interativo do shell significa que eu já tenho um processo do shell em execução no meu GNU é, e esse processo é, só vai terminar quando eu terminar esta sessão do shell, tá? É, sessões interativas, aliás, dependem de trabalhar junto com um terminal. Então elas são iniciadas junto com um terminal, né? é, Então você só pode iniciar uma sessão interativa iniciando junto um terminal ou o próprio terminal já vai fazer isso, dependendo do, da situação, tá? É, muita gente pergunta: ah, mas como é que eu faço para o meu script abrir um terminal? Abre o terminal e manda o terminal executar o shell, que é o seu script, é, uma, é, é o shell que vai ser executado. Né? Não é o seu script, é o shell que vai executar o seu script. Enfim, é isso. Né? É, mas eu ia mostrar um negócio aqui. <coughs> Isso é tão importante que faz parte... Deixa eu fechar só esse lado para a gente ganhar espaço, só um pouquinho, povo. Meu povo, minha povo. Eu vou terminar o Shell, ó. Exit. Terminei esta sessão do Shell, que estava ali à, à direita. Eu estou aqui numa sessão do Shell que está em execução. Eu tenho acesso ao que o programa Shell faz através do terminal. Por isso que a gente chama de uma sessão interativa do shell. E se eu executar, por exemplo, echo banana, isso quer dizer que eh, eu criei um novo processo para imprimir a, a, a palavra banana no terminal? Não, porque echo não fez a invocação de nenhum programa externo ao shell. Tá? não houve o início de um outro processo para que isso fosse executado mas se eu fizer aqui um ls né, eu aí eu iniciei um processo de um programa chamado ls que tem o seu binário vamos fazer aqui o xxd do do barbin barra ls né olha lá ó, isso aqui é o ls é grande pra caramba né não dá nem para a gente saber aqui, o né, é, nem para a gente ver direitinho as coisas mas tá tudo aqui esse aqui é o binário do LS vamos fazer com o, o Les também ó para ver o comecinho ó olha lá o formato elf ó tá vendo ah, vamos ver é, quando que começa o ó aqui nessa parte olha só quem que tá sendo é, carregado junto aqui, quem faz parte, né, quem está sendo indicado na verdade nesse formato, que isso aqui ainda é o formato do executável. Lembra que eu mostrei aqui o desenho, a, a foto? Né? É uma foto ruim, eu, eu já encontrei fotos melhores disso. Eu já encontrei fotos melhores. Tenho vi, aqui está aqui até melhorzinha, ó, porque está inteiro o bicho ainda, o leitor ó, o loader, que a gente pode é, é, reduzir a forma de dizer a LD, né, de loader olha só quem eu tenho aqui, né, indicado no próprio código do meu programa é, é, lib64 ld linux x8664 so.2 isso aqui é Loader dos dias de hoje. LD. Loader. É, isso é uma biblioteca que também é com binário, executável e tudo mais. né? É, então, o LD é quem faz essa. Está é, né, ali para também o quê? Para ajudar a montar essa estrutura de dados. Nem todo programa que você criar, por exemplo, em Assemble é muito difícil. Não, menos que você junte com outros programas né, para fazer a ligação dinâmica é, de outros programas a outras partes de código. Não vou nem dizer outros programas, outras partes de código que estão em outro lugar que você está reaproveitando no seu código. Né? E, e aqui está a biblioteca que vai fazer isso, o LD. Né? É, eu mostrei inclusive, respondendo ali a pergunta, porque isso tudo foi motivado por uma pergunta que rolou essa semana. Né? Eu, eu até mostrei esse mesmo diagrama da criação dessa estrutura, mostrando que havia várias bibliotecas ali atuando para que essa estrutura de memória fosse criada. Né? Olha que quanta coisa é juntado nessa compilação, é um compilado de coisas. Olha a biblioteca C padrão GLIBC2.33216. Tudo isso aqui, ó, sendo referenciado dinamicamente pelo programa, pelo no binário do LD. É tanta coisa que só aqui embaixo que começa provavelmente a, a parte das funções, é? Né? Porque é escrito em C, não é escrito em assembly, né? O main deve estar tá aqui em algum lugar, né? E por aí vai. Não, não que seja importante, apenas comentando que está tudo ali, né? Nesse binário enorme. Se eu fizer inclusive um ls do ls, para a gente ver o tamanho desse arquivo, né? Vamos ver. É... Olha que grande, 151k né? esse binário aqui do LS. Tá certo? Então é, nesse caso o LS precisou né, ser carregado em um novo processo, ser iniciado em um novo processo. Então o Shell neste momento parou a sua execução para providenciar a execução do programa LS. Enquanto o LS estava lá sendo executado, o Shell parou. o trabalho dele ficou na espera né, do término da execução do LS. É isso que está acontecendo aqui em fração de segundos. O Shell eh, executa uma coisa chamada, né, com o nome de, vamos falar assim, né, porque é, em inglês e, e português é, é difícil a gente falar, né? é uma coisa com o nome de chamada de sistema. Né? É feita uma chamada, são, na verdade são duas chamadas de sistema que são feitas, né? chamada fork e a chamada exec a fork para criar um novo, uma nova estrutura de dados que no começo é um clone do processo que está iniciando um outro processo no caso o shell o shell vai criar um processo uma estrutura de dados clone de si mesmo. A única diferença é apenas a identificação. O processo de shell vai ser identificado de uma forma e esse processo clone vai ser identificado de outra forma. É, no caso sendo a execução de um programa, né, que está sendo invocada Aí, além disso, é executada uma outra chamada de sistema chamada ezek com o nome de Ezeque, uma chamada de sistema chamada, né? Uma chamada de sistema com o nome ezek E o exec como o próprio nome diz, vai fazer a troca, né? A estrutura está ali montadinha, mas. A, a, o que vai ter ali agora são que eh, na seção de código, vai ter lá o segmento de código, né? vai ter o código do meu programa que está sendo carregado. Na seção de dados, vai ter os dados que estão ali no binário do programa que está sendo carregado nesse processo. A pilha, a RIP, as bibliotecas. Toda aquela estrutura vai ser preenchida com outras coisas, e aí essas coisas dizem respeito ao programa que eu estou executando. Aí a estrutura, deixa eu mudar aqui, essa estrutura vai receber outras coisas, mas a estrutura está ali criada. Salve, Hiro WTF Oficial sacaram. Então é isso que acontece quando um programa é executado a partir do Shell. O Shell providencia a, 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 o início de um novo processo através primeiro da chamada de sistema fork, que vai criar um clone do próprio Shell, né O fork vai criar um clone do próprio Shell, depois sendo evidentemente, né, uma, um programa externo vai criar um novo vai, vai fazer uma nova chamada de sistema dessa vez com o nome de Exec e o Exec é a chamada de sistema que vai fazer a troca né do Conteúdo daquele processo que foi originalmente clonado. Aí no código do programa não tem mais o código do Bash, vai ter o código do LS. No dados do programa não vai ter mais o dado do, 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 do Bash, vai ter o dado do, do LS. Uh, aqui na, na, na pilha, os argumentos vão ser passados uh, do LS, não mais do, do, do Shell, uh, do Bash. Uh, e a parte de do ambiente, das aquelas variáveis que foram exportadas. Se as variáveis que estavam presentes aqui na pilha, né, na verdade é tudo apagado, né, essa parte aqui é toda apagada. Apenas as variáveis que tiverem com atributo de exportação vão parar aqui na pilha, do novo processo do LS. Parece complicado, mas é só jeito de ver a coisa. Pegando o jeito de ver a coisa e com a minha insistência, com a minha paciência, vocês vão conseguir. Tá? Mas requer que vocês né, virem uma chavinha na cabeça, se permitam é, sair um pouco daquele senso comum, se forcem a dizer as coisas, da forma como eu tento apresentar para vocês, que eu sempre estou buscando uma linguagem que tenha uma maior precisão para que a ideia correta se assente na nossa massa cinzenta, tá certo? E isso vale para mim, porque o processo de elaboração dessa comunicação minha para vocês também produz alterações na minha forma de pensar e de ver o sistema como um todo. Eu sei o que é o scheduler, só eu sei, inclusive, que essa é uma das coisas que a gente precisa prestar atenção, hein, galera do chat vocês que estão aí nós temos um tópico tá vamos prestar atenção no tópico perguntas são muito bem-vindas e só que aqui não é o local de fazer né fora do tópico. o scheduler tem a ver com o processo tem mas tem a ver mais com a CPU né que é o CPU faz o scheduler faz o agendamento né? é, define prioridades e é como uma pergunta muito boa é, o que você faz? Usa os recursos que a gente tem, porque olha só, até para dizer isso, né? Quanto tempo não foi, né? A gente quebra o raciocínio. E temos aqui, ó, no nosso site, ó, exclamação trilha, tá? Tem o um site, no site você vai encontrar o link para dúvidas e discussões, você vai clicar... Aí você vai cair no nosso repositório lá no Codeberg, dentro de uma aba chamada Issues. Que funciona como um fórum. Aqui você cria uma nova issue que é a sua dúvida. Ó, como configurar o prompt, quais são as dificuldades, tal, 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 tal. Está tudo aqui. tá? Aí eu vou ter o maior prazer de responder não só por lá, mas também a gente acumula... Né, essas dúvidas e vem aqui depois deixa eu ir lá para Roma ó vou lá para home, vou sair da aula inclusive ó tá vendo isso aqui foi tudo pergunta que o pessoal fez lá no nosso é, no, nas nossas lixos ou até lá no YouTube né nos comentários eu também né, eu também leio às vezes eu não respondo por lá por falta de tempo por dificuldade porque aquilo lá as letras são horríveis a interface é horrível para responder mas é, com certeza vai virar vai, vai chegar aqui para a nossa sessão de perguntas né é, e, e eu acumulo algumas dessas perguntas para criar uma, uma transmissão só de perguntas e respostas olha que legal tá certo então a forma de você contribuir também para esse nosso trabalho da trilha tá você e todo mundo tá essa recada é para todo mundo não é para o Riro não Mestre, caramba! <laughs> o fato do kernel ser monolítico ou modular, isso pode interferir na gestão de processos do sistema? Ou a gerência de processos é independente disso? É, não, é, cada sistema faz um jeito. Né? Nós estamos falando de uma, de uma coisa que é muito parecida com o, é, o padrão do Unix. Né? O, e o GNU com o Linux segue esse padrão. Agora, existem outras formas, né? existem. Outras formas de implementar multitarefas, existem outras formas de implementar multiusuário, tem sistemas que nem isso tem, é tudo uma tarefa de cada vez, um usuário de cada vez. né A história está cheia desses outros exemplos aí, Podem, sistemas modernos talvez não tenham nenhum assim, mas já existiram sistemas dessas, de, de outras formas. Né? A gente está falando de uma linhagem. Né? É, tem, o, tem o time sharing, né? Exatamente, tem o time sharing. E por aí vai. São várias formas que a gente tem. E aqui o assunto é GNU com Linux. Então é dessa forma que, que realmente acontece. Agora, é, veja que eu não quero entrar nessa, nessa complexidade toda. O que eu tô falando, gente. Pode parecer que é, nossa, isso aí já é quase que esse, a, a, a assunto de faculdade de sistemas operacionais, de sistemas computacionais. É, e é triste que a gente tenha essa impressão, porque parece que você. Ter os elementos para realmente entender é algum tipo de crime, pecado, né? isso vai afastar as pessoas, né? você tem que falar, falar tudo superficialmente, e até errado, para que as pessoas entendam. Vai entender o que se você está explicando errado, se você não mostra. Então, é, é, é aquela, aquela coisa: E terra de cego, quem tem um olho é rei. Então, isso aqui não é nada demais. Isso aqui é elementar e devia fazer parte do, do ensino básico. De tudo quanto é curso que se diz curso de alguma coisa ligada a Linux. Isso aqui devia cair em LPI de tão básico que é. Tá? Então, é, o problema é que ninguém mostra, porque a maioria das pessoas aprenderam com outras pessoas que não mostraram, né e podem até saber, mas nunca ligaram os assuntos ou apresentaram os assuntos de uma forma ligada. E isso prejudica. Tá? isso prejudica o entendimento, de distorce na cabeça da gente o, o como as coisas funcionam, fica tudo muito mágico, tá? Mas a ideia não é ir além disso, isso aqui é mais do que suficiente, mais do que isso. Vamos lá para os nossos encontros de do Lost, né? Que a gente está construindo o um sistema operacional do zero. E essas preocupações mais mais profundas, mais complexas podem vir à tona ou não, depende, né, do caminho que a gente vai trilhando, né? Ao longo da experiência que a gente está fazendo lá, ou de outros assuntos. Vai, a gente vai ter aqui a programação avançada. O que eu preciso que vocês entendam agora é só uma coisa que eu falei aqui e que ninguém me perguntou o que, que é. Vocês sabem o que, que é a chamada de sistema? Onde que estão essas chamadas de sistema? Que, que diabo é isso? E vocês não me perguntam, né? Vocês recebem a informação de uma forma passiva, e não pode. O que, que é chamada de sistema? O que, que é chamada Ezek? Eu falei direito, não, beleza. Chamada fork, chamada Ezek. Mas ninguém perguntou. Todo mundo sabe o que, que é isso? Ué, por que, que não. Ah, desculpa aí. Ah, chamada de sistema fork e Ezek. Mas o que, que é diabo é esse tal de chamada de sistema? Isso ninguém me perguntou. Estão me perguntando sobre é, scheduling, o outro. O né? que mais me perguntaram aqui? gestão de processos em monolítico, kernel monolítico e kernel modular. <laughs> a ah, cadê a pergunta sobre chamada de sistema? Né, Sandra? Cadê? Você sabe o que é uma chamada de sistema? Me diz aí. Não, não é interrupção. Olha, você foi longe agora, hein? Mas tem relação. Tem, mas não é. O que, que são chamadas de sistema? Tomar um gole de café. Cara, é muito mais fácil que isso. Você quer ver onde, eu, por exemplo, eu falei aqui de, de fork, eu não vou encontrar porque no Linux essa chamada fork você só vai encontrar lá no, é, Por exemplo escrevendo em programa em C, aí você tem uma função fork, mas a chamada de sistema aqui no Linux é a chamada clone então ó, você quer saber como é que é a chamada de sistema clone? Man clone clone, clone 2, 3, etc. Você vai ver aqui, ó, que que é? Inti, clone... Que cara que tem isso para vocês? De que linguagem, né? Que cara que tem isso para vocês? Vou deixar aqui maior para vocês tentarem ler melhor. Tem cara de ser Eu mostrei para vocês Cesão, né? Brabo ali, né? Provavelmente ah, é, esse aqui ainda seja do 89 ANSI C, né? é, E é isso mesmo. É um código C. Na verdade, é uma definição, né? A gente pode dizer que é uma vem aqui de onde, ó? Standard, deixa eu poder. Standard C library, libc menos LC, sei lá por que que tem isso, mas libc está aqui. Isso faz parte da biblioteca C padrão. Chamadas de sistema são nada mais, nada menos do que funções escritas na linguagem C, né, para justamente lidar com diversos aspectos de recursos, de acesso a recursos do sistema operacional. É através disso que os programas, por exemplo, escrevem arquivos, leem conteúdos de arquivos, terminam a sua própria execução, dão início à execução de novos processos. Essas funções fazem parte da libc. E é impressionante, né, que o mais surpreendente disso é que não está no kernel. <laughs> Trabalho em conjunto com o kernel. É, eu mostrei já algumas semanas atrás que, entre o kernel, o espaço do kernel né, e, e os programas, e na verdade essa área de usuário é diz respeito aos programas tá? a que a gente tem acesso, mas são os programas, existia uma outra camada que eu coloquei lá: é libc. Né? Biblioteca C padrão, porque é ali, através dela que é feito isso. Até em assembly, lá no meu código em assembly que eu acabei de fechar, né? não foi sem querer, né? mas de onde via, é, aqui ó, cadê? Até nesse código de em assembly eu estou fazendo aqui uma chamada de sistema com syscall, eu estou passando pela biblioteca C padrão. Eu estou passando. A requisição é feita para o kernel, mas ela passa pela biblioteca C padrão. GNU, né, no caso, Glibc. É, é onde está o Gnome? Não entendi. Eu não entendi essa parte aí do. do do GNU Source é onde está o GNOME. O GNOME é um projeto independente, é um software como outro qualquer também, no caso para fornecer interface gráfica, é, ambiente gráfico, né, gerenciar janelas e outros softwares. Autocompletou como GNOME, olha só, <laughs> que legal! É onde está o, o GNU também. Ah, o GNU não está só na Nibc, o GNU está no Bash, o GNU está nas Core Utils, né? o LS que eu mostrei aqui e outros utilitários como CAT, GREP, SED também. Né? Aí já é um outro projeto, não é o Core Utils, é, mas está lá no RED, no TAIL, no TR, no, no CUT, está no AWK, é o GNU AWK, é, e por aí vai. O GNU está em toda parte. Não, não é tudo no Kernel. É, é que o Kernel participa disso, mas de outra forma, porque o Kernel vai receber as requisições da LibC e não diretamente do seu programa. Então, vai passar pela Libcê. Por isso que muita gente fala, eu não vou entrar nessa discussão porque não é assunto de hoje, que mesmo no Assemble, quando você usa essa escola, você não está tendo assim, nenhum ganho extra, por exemplo, para. Tem ganhos, mas não assim especificamente sobre chamada de sistema de fazer, chamada de sistema em assembly, que é basicamente a mesma coisa que fazer chamada de sistema dentro de um programa em C. Vai passar pela Glibc de qualquer forma. Agora, é claro, né, existem outras libc's, né, outras implementações por aí. A, a que eu uso tem, vem aqui no, no meu DEB, é, é Glibc. Né? Isso é para entender o GNU com o Linux, gente. Isso aqui não é nada do outro mundo. É claro que eu estou mostrando para vocês coisas que vão além, mas é só para não ficar como como a pessoa que me perguntou isso, ela tem toda a razão. As coisas ficam parecendo ainda que é, que é muito vendo nada, né? Que eu estou afirmando por afirmar, né? Que estou afirmando que Uh, o, o processo é, é uma estrutura de dados associada à execução de programa de onde que eu tirei isso? não tem nem referência disso, é difícil você achar algum autor escrevendo dessa forma e aí eu, eu, eu peito eu falo não, eu discordo de tudo quanto é autor que fala diferente tá, agora é, enfim Fica a coisa vinda do nada, eu tenho que demonstrar de onde vem isso que eu estou falando. Eu estou tirando de onde, né? Fonte Arial 12. Estou <laughs> tirando de lá, né? né? Deve tá, estar deve tá até com hemorroide, de tanta coisa que eu tiro de lá. Não, não é de lá que sai. Sai de muita pesquisa, ficar juntando pedacinhos, fragmentos, de coisas que tentando entender explicações que não fazem o menor sentido para quem entende um pouquinho mais. Né? lembra a história de quem tem um olho é rei é basicamente isso vocês ficam até admirando e tal gente não tem que me admirar nem nada disso não é, é, é questionar muito e entender que é, eu só eu só fui mais curioso eu estou aqui compartilhando com essa as descobertas. E, e, e observa ao longo dos quatro anos e meio que a gente está fazendo isso, como que já foi mudando a minha forma de explicar essas coisas e tudo, porque eu também vou descobrindo mais, eu vou me convencendo daquilo que. daquilo eu vou me satisfazendo. Basicamente é isso, porque me incomoda por muito tempo e, a, até eu encontrar algo que faça sentido ou que possa ser passado para outras pessoas. É, é, e, e, compartilhado com outras pessoas sem aquele, aquela sensação incômoda eu sei que eu estou é, na metade do caminho nesse meu compartilhamento eu não estou lá por isso que é trilha né é uma coisa de caminhada a gente vai acrescentando coisas vocês vão me ensinando coisas aqui ah, é densidade meu cara <laughs> bom é só para completar, já que, é, isso aqui tem um aspecto prático para a gente estudar e isso vai ficar para a semana que vem, porque você sabe que o último tópico da anotação é sempre que fica para a semana que vem. Né? É, e aqui eu estou falando do diretório barra Proc. Porque, é, ok, o processo está lá na memória, é uma estrutura de dados, o, o código do programa vai parar ali, parte dessa estrutura de dados. Maravilha! Mas, em termos de gerenciamento, no nível de, do administrador do sistema, no nível de administração desse, do sistema operacional, é, a gente tem acesso a várias informações sobre esses processos e pode até interferir né, ou obter é, interferir também né, na execução desses processos. É, através de várias ferramentas e, e, e por isso que o, o kernel, aí sim o kernel, disponibiliza a visualização ou transparece o que está rolando em termos de processos lá na memória, na forma de um sistema de arquivos virtual chamado PROCFS, PROC File System, que é montado no diretório barra Proc. Tá? Então em barra Proc nós temos uma imagem, né, uma representação na forma de arquivos de todos os processos. Então, fazer aqui rapidinho o LS do barra PROC, né, que deve estar tá lotadaço. Olha quanto processo rodando aqui. tá Cada diretório desses aqui, estudo e azul é diretório. Cada diretório desses tem o nome de um processo. A identificação dos processos é feita por números. Ok? Esses números, esses números é, são o que a gente chama de ID, ou identificação de processo, ou PID. PID. E nós temos diversas ferramentas para gerenciar processos. Agora vocês me, me, me respondam. Como que eu posso falar de ferramentas para listar processos, pegar informações sobre processos, eh, parar processos, matar, como a gente chama né, processos, eh, mandar sinais para processos, se vocês têm uma impressão equivocada daquilo que é processo. Daí, a justificativa da gente estar tendo esse papo. E ainda digo mais, quando eu digo algo mais simples ainda, me perguntaram há duas semanas atrás como é que eu altero o prompt do meu shell, né? do que é apresentado aqui, que na verdade é prompt do shell mesmo. Né? Aí eu falo para vocês, ó, coloca isso, é, que isso é uma variável, é a ps1. Né? que você é, é, pode alterar a qualquer momento. Você pode dizer que o seu prompt é traço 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 e esse sinalzinho de maior. Eu coloco entre aspas, senão isso aqui é um redirecionamento, né? Pronto, meu prompt agora é esse. Ou é, é, mas aí quando eu desligo o desligo eu, eu, eu encerro o Shell, né? E é, eu vou simular isso com o Exec Bash, então eu vou encerrar uma, um processo. Do, olha só como está tudo ligado. Exec Bash. Exec eu acabei de mostrar para vocês que é uma chamada de sistema. Aqui é um comando do, interno do Shell. Que vai fazer o quê? Vai fazer o papel do exec. O que, que eu falei que o Exec faz? Pega aquela estrutura. Do processo e troca os dados que estão lá, que são clone do processo pai, pelo, pelo, pelos, pelo conteúdo do programa que está sendo invocado. Qual programa que eu estou invocando? O, o Bash, de novo. Então eu vou trocar neste processo do bash que está rodando neste momento do terminal e vou trocar tudo por um novo bash, um novo programa bash executado zerado, né, zero bala. É como se eu tivesse fechado o terminal e aberto aqui, mais ou menos isso, né? E pronto, restaurei o meu prompt. Pô, mas aí isso quer dizer que o prompt não é algo permanente? Não, como nenhuma variável é um dado permanente. Né? Variáveis são voláteis, é, funções são voláteis, apelidos são voláteis. E a gente estava no papo até então de que de customização de comando. Por que, que entrou o processo? Porque gente, para gente ter esse, essas customizações à disposição, a menos que seja na forma de um arquivo de um script, é alterando um arquivo de início. Que é executado pelo shell no momento que o pros, novo processo do shell é iniciado. Por acaso é o bash rc. Bom, mas quando eu inicio o script, BAL? Você falou quando eu executo o script, eu estou executando uma nova sessão do shell, portanto, o um novo processo do shell. É verdade. E como é que eu executo? Eu vou ficar nesse loop infinito, porque eu estou aqui iniciando o shell que vai executar um script que é um shell que vai precisar executar outro script. Quando é que isso termina? Na, não termina porque não começou assim. Nós temos duas formas de executar as coisas. Eu posso executar o shell é, scripts criando uma nova sessão do shell, que é a execução como eu fiz aqui agora. Ó. Bash, opa, espero não ter interrompido aqui teclando no lugar errado. Ó, bash, né, e eu fiz o salve.sh, não foi que eu fiz? Isso aqui inicia, obviamente, uma nova sessão do shell para executar o conteúdo de shell sh. Mas eu poderia ter feito source salve.sh que eu teria o mesmo efeito. A diferença é que este código aqui, iniciado a partir do comando interno source, que é uh, POSIX, né, que universalmente né, seria o ponto, é a mesma coisa. Isso é, é, executa o conteúdo do arquivo sem criar um novo processo do shell. Como que eu vou falar disso se vocês não sabem o que é processo? Como é que vocês vão entender a diferença disso para isso, se vocês não sabem o que é um processo, como eles nascem, morrem, etc.? Fica aquela lacuna na cabeça e vocês simplesmente estão, é, são levados a decorar o que algum mestre guiru, guru da vida disse para vocês. Ah, mas isso aí é que, que eu preciso para pegar a vaguinha. Ah, é, aquela vaguinha, né? Aquela vaguinha. Que se você quiser né, evoluir um pouquinho na sua vida a Deus, né? A gente está aqui pronto para pegar um monte de gente que decorou o máximo possível. E quando esgota a gente cospe na rua e está tudo certo. Agora, o cara que, que manja assim, né, que tem esse aprofundamento, que tem essa curiosidade, pode acontecer dele ser cuspido na rua também, porque é o capitalismo. Mas é, é uma pessoa que... Com certeza vai ter muito mais ferramentas e oportunidades para se virar. Eu entrei nessa de mestres e gurus, mas estou correndo atrás. É isso aí, Monk. Não deixa barato não. Não deixa barato para ninguém, nem para mim. É, aqui pode contestar. Pode ser que a contestação não seja resolvida aqui. Pode ser que eu nem saiba do que vocês estão falando. Eu não sei tudo. Mas com certeza, colocando lá nas issues, a gente vai pesquisar e vai descobrir junto. Por isso que é uma trilha. Né? A gente está caminhando junto. Muito melhor entender as coisas de verdade. Você não conta com a memória, você conta com o algoritmo que levou aquele, aquele, de, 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 eh, aquela descoberta. O algoritmo é muito mais fácil de lembrar. O que você lembra? né porque eu, to, eu, eu eu, eu posso dizer que fui músico, porque eu já não toco nada há quase 10 anos, né? Mas, imagina, se você vai decorar todos os acordes, você pega o algoritmo do, do acorde, né? Eu tocava contrabaixo, então você pega a, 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 o algoritmo da escala, dos modos. Você pega o algoritmo da, até do ritmo. Aí você... o algoritmo do estilo musical. Eu tocava blues, então... O batera começava lá, o guitarra começava a fazer alguns acordes, já me ligava, depois muita prática, né? já me ligava, qual era o estilo, é, e, e já me ligava nas escalas, porque era um algoritmo, é muito mais fácil de lembrar. Algoritmo você até implanta nos seus. É, é, entra como, como. não é mnemônico, não tem. é como, é como um meme. Né? Porque tem o gene e tem o meme, né? Então, é, é aquela coisa de entrar um meme e já fazer parte do seu jeito de pensar. Então você modela o seu jeito de pensar. Tem uma frase famosa de uns primeiros, de uns pioneiros da computação até que diz isso, é que se uma aprender uma nova, como é que é? Se o aprendizado de uma nova linguagem não altera o seu jeito de pensar, essa linguagem não vale a pena ser aprendida. Tá? E às vezes não é culpa da linguagem, é culpa da, justamente de como aquilo está passado. E o que vale para a linguagem, vale para a gente aqui que está entendendo uma outra área, que requer uma, um novo mindset, uma outra forma de pensar, para que a gente consiga né de fato prosperar nessa nessa área. Em tempo de ar, é, eu acho que ninguém vira. Né? Em tempo de ar, eu estou aqui, eu, essa semana eu estava refletindo, porque teve aquele papo aí da... da Ficou muita evidência nos últimos meses aquela história da, da dublagem, né? Deixa é, eu já estar tá de papo aqui, eu vou fechar. É, ter aquele papo da dublagem por inteligência artificial, de substituição de atores e atrizes, é, enfim, que a coisa está no nível de substituir mesmo a, a pessoa humana ali nessa função né? artística, é, música criada por IA, imagem criada por IA. E tudo muito, tudo muito, como é que fala quando a gente, pragmático, né? É tudo ligado a uma finalidade e tal. Eu lembro quando eu era moleque, né, vendo aqueles filmes de ficção científica e tudo mais, o que se falava lá nos anos 70, 60, o que se falava era que a, a, a tecnologia a robótica, né, tinha isso, os computadores viriam para que o trabalho humano isso é uma mentirada, mas enfim que o trabalho humano é, seria mais nessa área da criatividade, das artes, enfim da literatura, né, porque o trabalho braçal, o trabalho, o trabalho é, enfim aquele que requer muito esforço físico e tudo mais muito tempo tudo isso seria feito por máquinas e o que a gente está vendo é justamente o oposto disso e aliás era de se esperar já da época né que aquilo foi uma, aquela famosa né é, propaganda enganosa né porque o que está acontecendo na verdade é que, bom, se você já não precisa de ator, essa profissão de artística, de expressão, né, de uma habilidade humana, de uma, algo da natureza humana, já se torna obsoleta, pelo menos já inviabiliza a sobrevivência com uma carreira desse tipo. Eu mesmo trabalhei com, com eu já contei isso aqui, que eu trabalhei com dubla, tradução para dublagem de 2010 até 2020, 10 anos, né? um pouco menos é, que isso. E é, essa minha profissão já foi já, já estava obsoleta, né? pelo menos a, os requisitos de qualidade dos estúdios já estavam lá embaixo quando eu parei, porque era Google Tradutor. Eu, eu cheguei a ver, gente, dublagem, que estava na cara que aquilo saiu de Google Tradutor. Aí o diretor de dublagem fez lá uma gambiarra aqui, outra ali, para ficar mais legal, e pronto, para aí estava bom, o importante era soltar logo. É o tal do pragmatismo da coisa. né Fala, Snow, tudo bem? <laughs> não, eu tenho, eu vou fazer 59, é 58, é 59 esse, não, é 58 esse ano. Estou há, há dois anos do 60. Mas eu sou de 60. Já, já ouvi essas coisas, já assistia Star Trek quando era a primeira temporada. Eu nasci, aliás, na primeira temporada de Star Trek. É, ai, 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 quando era estreia. E já tinha esse papo, né? Isso é uma coisa antiga, esse tipo de, de elocubração. Eu acho que é um grande problema é que quem empurra essas coisas como uma solução, porque abaixa o custo consequência, aumenta os lucros. É, mas é, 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 é exatamente essa motivação, é o tal do pragmatismo, é esse, é o lucro e tudo mais. Né? Então é claro que, que vai, o que vai o realmente sumir não é o trabalho braçal. Se prepare para aprender a, a carpir um, um terreno porque é, é, a máquina não vai fazer isso não. A gente vai ficar só com aquilo que uh, muitos mais orgulhosos chamariam de os trabalhos degradantes, o né? que não tem nada de degradante. Mas, enfim, a gente vai ficar com isso. Isso se rolar trabalho, porque a escravidão é o que eu vejo para o futuro não muito distante, e eu tenho já, já fico com pena dos meus filhos. Enfim. Ah, cara, semelhança. Eles que parecem comigo, eu sou original. Né? pastor Caio Fábio, o Guilherme Brigues, é, o outro veio com o Skylab, não sei de onde que tirou isso, mas enfim, tem, toda hora aparece alguém associando, isso é coisa da cabeça de vocês. Eu quero é agradecer a presença de todas e todos, eu quero lembrar que nós temos aqui, é, é importante que vocês apoiem o nosso trabalho, porque não está por aqui, eu estou produzindo, gente, quatro séries, quatro cursos gravados, é de é de AWK, amanhã vai ter um intensivão de AWK aqui na Twitch a partir das 9 da manhã. Estou fazendo o curso de Assembly gravado, o curso de C gravado. Tem o nosso lote rolando, a gente está aprendendo junto aí às quintas-feiras às 8 da noite. Tem a nossa trilha todo sábado, 2 da tarde. Enfim, gente, o que não falta é produção de material, isso não comecei hoje, é, são já quase mais de quatro anos, agora é que o nosso canal está chegando a 12 mil pessoas inscritas, a gente está tentando puxar o pessoal para aqui, mas dá para ver pela, pelas metas, né? Que a gente acabou de bater mil seguidores aqui na, na Twitch, ou seja, pessoas que vão acompanhar ao vivo. Eu sei que tem uma par de gente que não está seguindo a gente aqui na, na Twitch, mas está aqui presente. Né? porque eu vejo o número de espectadores e não bate com o que tá de seguidores, né então, pô, vamos fazer, vamos seguir a gente por aí, faz a inscrição aqui, aqui na Twitch, o pessoal já está acostumado com isso, sabe que é uma forma de apoiar também, equivale ao, ao super ao, seja membro lá do YouTube, que lá eu não tenho, né mas porque eu estou trazendo toda essa parte de ao vivo aqui para a Twitch? O Pix, se você quiser e puder, você me dá aquela força para aguentar o mês, porque o Apoia-se ainda está bem fraquinho, né? não dá para a gente pagar sequer as contas, que dirá chegar até o final do mês. Então, Mas também vamos engrossar o caldo lá no Apoia-se, quem puder e quiser. Tá? Todos os links estão aqui ó, na descrição do vídeo, para o caso de vocês. Né, estarem vendo essa gravação, mas aqui também, né, no chat é exclamação apoio tem o um livro, né, esse livro aqui está à venda, dá para baixar gratuitamente, eu já coloquei o um endereço por aqui, eu só não criei um comando para isso, mas é blauraujo.com/barra downloads, né, aí você vai ver aqui, cadê, oh boy, eu, eu coloco o link depois para vocês aí, mas deve estar aqui na minha, no meu Gerenciador, ó, cadê? Uh, aqui, ó. Eu vou colar de novo no chat, mas lá pro pessoal eu vou deixar permanente no, vou deixar permanente no, no site da Trilha, tá? aqui ó pode baixar gratuitamente mas é claro né baixou gratuitamente mais o um motivo para pensar num pix né pô tá deixando de comprar um livro que está na faixa aí de, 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 de bom eu vendo o livro a 140 reais né o impresso ali pela UICLEP, né? Mas vocês podem baixar de graça, eu não vou ficar triste, mas dar dá aquela contribuída aí no piso, faz aquela forcinha, deixa eu tomar um cafezinho, manda para mim, ou então me paga uma cerveja com umas batatas fritas, pô, eu sei, que, né, eu sei que vocês estão preocupados com a minha saúde, né? com o meu coração, que já não é lá aquelas coisas, mas é virtual, né? não vai fazer mal, ela é magria, vai me deixar deixar o coração ainda melhor, né? Paga aí aquela, aquela breja que eu não posso tomar, né? Pelo menos vou ficar com aquele gostinho, né? É, enfim, é, eu estou começando a estudar a, a, a estudar o Zig. É claro que a gente vai compartilhar assim que tivermos suficiente para compartilhar. Com certeza. Eu não aprendo nada só para mim porque eu não sou programador, não mais, pelo menos. Eu não vivo de programação. Meu trabalho é esse, aprender compartilhar com, com vocês para dar acesso. Né? É, e eu não sei se Zig vai entrar, eu estou no momento ainda de conhecer, tá? Então, eu não sei se vai entrar realmente como algo que eu vou, vá, compa, venha compartilhar, eu estou avaliando, me parece muito interessante para desenvolvimento de sistemas. Eu vou começar uma série ao vivo aqui em breve, que é programação av avançada no ambiente GNU com Linux, equivale ao Apue, né? que todo mundo conhece. Né? E eu estou vendo, inclusive, eu vou, eu com certeza vai ser em C. Mas eu estou vendo a possibilidade de a gente fazer no futuro isso em outras linguagens mais modernas. Eu estou de olho, de fato, no ZIG. Na ZIG. Tá? Agora, gente, do jeito que está, esse apóstolo ainda fraquinho, não dá. Eu preciso muito da força de vocês. Eu sei que eu sou um pidão no fim das contas, mas é porque é, é, o, retor, o retorno, aí, né? a, a, a resposta ainda é é valiosa mas ainda é pequena por tamanho da nossa comunidade, tá? Então vamos ver se a gente consegue dar uma força nisso aí também, tá ok? Gente, que ser é, ainda é moderno, ser é contemporâneo, ser é contemporâneo, né? Eu digo moderno porque tem modernidades, né? Tem modernismos e alguns podem valer a pena, outros não, né? Tem mais algum comentário aqui, se eu perdi... Então é isso, ó. muito obrigado a todas e todas. Eu estou cansado, mas não se esqueçam que amanhã a gente vai ter um intensivão de AWK. Em agradecimento a uma das metas aqui batidas, né? essa meta daqui. É, eu, eu passei o link do livro? Passei? Só para confirmar. Passei, tá. Enfim, é em agradecimento ao bate, a, a gente ter batido uma dessas metas de inscritos aqui na eu estou fazendo amanhã, o um intensivão de AWK, a gente vai aprender o basicão do AWK, vai aprender a fazer scripts em AWK solucionar algumas coisas com certeza eu vou ter que consultar meus alfa alfahabs, que eu não preparei essa aula, vai ser uma não vai ser uma aula, vai ser quase que uma experiência ao vivo com vocês, porque toda vez que a gente vê a AWK, a gente tem algo mais para aprender e descobrir Tá legal? Bom fim de semana para quem não vai aparecer amanhã, mas para quem vai aparecer é só até amanhã mesmo. E um grande abraço para todo mundo que está assistindo aí depois a gravação pelo YouTube. E eu vou nessa. Fui!